Caiu correndo, Felipe. Caiu. Isso aí? Patinou? Caramba, só um buraquinho. Pior que toda vez que abre esse buraco aí. Valeu. A subida aqui é lisa, né? Direto. Quando tá com sol é liso. Então, não seca não, porque... Patinado. Não. Pegou barro ali. O meu tá com muito barro, daí não tá. O meu tá careca, tá patinando. Falso. Bora! Os caras querem se matar, velho. Bora, bora, bora. O André quase caiu subindo, imagina descendo. Pneu traseiro, meu, tá careca. Tá?
porra, velho. Caralho, o pneu que ficou. Tem que fazer um cardio do... Bom, o Almir tem speed, certo? Pegar speed, sair no... Na... Achei que vai filmar o cara. Nossa, embaçou o bloco.